Boom bap, pra poder salientar a minha alma. E é por isso que eu sempre rimo com calma, na palma da mão como se fosse os dedos. Eu guardo os pesadelos e os próprios segredos. Não sou tão segregário, me sinto um secretário. Ou seja, porque eu mesmo é quem faço o meu salário. Vocabulário, aumento, sustento como um dicionário. E não escuto esses versos do que os viciotários. Sempre falando comigo, mas não sou meu amigo. Muito menos não tenho inimigo como Thorf em vilã de saga. Cê sabe bem que pro Egito eu sou a própria praga. Eu sou uma draga. Não sou oceano, mas volto como um próprio dragão. No tempo que era Gon, quem me diz que era bom? Mas não sou mais como um vulcão que foge, nunca que ladra, porque vulcão que ladra não morde. Sou moldado a ferro e ouro, eu sou jogado como um besouro. Casei o estouro, sou igual um tesouro, o próprio tesoureiro. Rodando o mundo como bando de Luffy, o mundo inteiro e o tempo inteiro, por inteirinho, para causar meu estopim. Eu fui do início a fim, esse é assim. Não importa se isso aqui vai ser meu fim. Ou seja, é um fatality, isso aqui é Fenix Rim.